and just touch me till I can get my satisfaction. Vai, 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 vai
seu coração para todas as felicitações, para o dia que é dado na vida e usufrua dela o melhor que pode conseguir. Parabéns e muitas felicidades, que a vida continue sorrindo e presente a alma você com as melhores graças, com muito amor, com muita saúde, amizade e felicidades mesmo. Desejos de um dia muito feliz, que você possa celebrar a vida hoje e sempre. Celebrar-se assim todos os dias da sua vida. Levante o rosto para o sol e siga a sua estrela. Vá buscar seus sonhos além do arco-íris. Por mais impossíveis que pareçam, embalo no meio dos maiores esperanças e ouça sempre o seu coração. Acredite sempre e siga o seu caminho. Pois amanhã nasce, você sonha hoje. Neste aniversário e cada dia que vier, você esteja sempre mais perto dos seus sonhos. Vira assim.
Lá polícia, ó, ó, vamos arrancar. Vamos, vai. Thank you.
We'll be right back.